what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus, gente. Gente, olha só, depois dessa temporada aí de onda de calor, né, que a gente teve aqui, não só no Rio, né, mas tivemos aí em várias partes do Brasil, o calor aqui queimou muita coisa, tive que trocar muita coisa de lugar. Ontem, domingo, eu não consegui postar vídeo para vocês, porque no vídeo de sábado, gente, que ainda estava, que eu acho que foi um dos piores dias, a sensação térmica aqui chegou a quase 60 graus. Eu passei mal durante a gravação até do vídeo, tive que parar várias vezes para conseguir finalizar aquele vídeo da Chácara São José. Sem contar o meu mal-estar, o meu celular também estava pifando, toda hora ele desligava, porque estava tão quente, que ele aquecia e desligava. Eu já estou até vendo um outro celular para mim, que eu não sei, na verdade, se esse é um problema do celular ou se é um problema do calor em si, né? Mas para prevenir, eu já estou vendo outro celular para mim, um pouco melhor que esse. Enfim, mas aí, ontem, no sábado, teve uma, depois daquele calorão todo, teve uma chuva, foi uma tempestade aqui no final da tarde. O sítio está uma bagunça, tem folha para todo lado, tem galhos para todo lado, tem muita coisa para fazer. Tá chovendo hoje aqui, hoje é segunda-feira, já choveu de manhã, nesse momento aqui não está chovendo, mas provavelmente daqui a pouco vai chover. O marido tá dando uma roçada, vocês estão ouvindo aí o barulho, que hoje é feriado, né? Aqui no Rio de Janeiro é feriado, Dia da Consciência Negra. E ele tá aproveitando para dar uma limpada, que a gente vai colher as batatas doces, que já estão na época de colher. Aí nós vamos lá colher. Vou plantar abóbora. Fiz aqui um canteirinho aqui, mais um canteiro não, né? Os vasos de barro, aquele das minhas plantinhas que tinha morrido. Eu aproveitei para colocar mais 11 horas, coloquei umas... também umas rosinhas de solda verde da variegata. Eu acho que esse cantinho aqui tá ficando meio colorido. Gente, o dia que isso aqui abre sol, esse canto aqui tá tão colorido, tem tantas flores, tão bonitinho de ver, uma gracinha. Enfim, vou mostrar aqui algumas coisas para vocês do sítio que aconteceu aqui. Algumas coisas que eu tive que mudar. Tá uma bagunça, tá? Vocês vão ver uma baguncinha aqui. Porque a ventania, ontem também choveu, domingo também choveu, durante o dia eu não pude fazer nada. Veio até uma amiga aqui do canal, deu uma passadinha aqui em casa, ela viu que tava o Huawei aqui e tava chovendo. Ficamos sem luz no sábado, foi terrível para dormir, porque apesar de ter chovido ainda estava muito abafado, né, muito quente. Ficamos sem luz no sábado, voltou no domingo, né, ontem de madrugada. Quando foi ontem, até por volta de uma hora mais ou menos tinha luz, depois faltou luz novamente, aí ficamos o resto da tarde sem luz. Eu não respondi ninguém ainda do vídeo do final de semana, porque nós ficamos sem energia aqui, aí sem internet, porque meu celular aqui não pega, né? Eventualmente vai um sinalzinho e volta, mas é inconstante, sem Wi-Fi não tem como conversar com vocês. Então tô atrasadinha aí, mas eu vou responder todo mundo, tá bom? A luz aqui
já se estabeleceu, mas tem muitos bairros próximos aqui que ainda está sem luz. É, deixa eu mostrar aqui o canteirinho, vou mostrar outras coisas aqui para vocês. Tem até plantinhas, gente, novas para mostrar para vocês, mas eu não sei se eu vou conseguir mostrar nesse vídeo de hoje. Se não der, eu mostro no de quarto. Eu ganhei uma planta, gente. A Selma me deu uma planta de presente. Eu fiquei tão feliz, tão feliz. Quero mostrar para vocês. Tem algumas plantas que eu trouxe lá também do horto do Garden Pedra Viva, que eu tinha encomendado uns cactos lá, mas eu forbes fui buscar, também preciso mostrar para vocês. Mas não sei se vai dar hoje, porque hoje eu estou na prioridade de plantar abóbora, colher a batata doce e plantar de novo já a batata doce. Vou tentar refazer o canteiro hoje, vou tentar, não sei se vai dar tempo. Mas enfim, eu vou mostrar outras coisas aqui para vocês, tá bom? Espero que estejam todos bem. Para você que já está aqui comigo, muito obrigada. Para você que é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. E para você que vai se inscrever, que vai assistir o vídeo, beleza, esteja aqui conosco, seja muito bem-vindo ao canal. Você é muito bem-vindo, tanto quanto os outros, tá bom? Não esquece de falar de onde você está assistindo o vídeo, tá, gente? Que é super importante para a divulgação do canal. Ui, deixa eu virar aqui para mostrar como é que ficaram os vasinhos. Olha quantas, muitas, né, gente? Muitas. Olha, hoje cedo, agora aqui são uma e pouca da tarde. Hoje cedo estavam todas abertinhas, apesar de não ter sol. O tempo está nublado, mas está muito abafado, né? Ó, fiz mais esse montinho aqui de vasos. Amanhã, reguei agora, né? Daqui a pouco elas vão todas se levantar. Ali no canto eu coloquei as rosinhas do sol. Tem da variegata e tem da verdinha. A verdinha tá com a florzinha, a variegata ainda não está, não. Esse aqui foi o último que eu fiz com vocês, ó. Como que encheu já. Agora, uma coisa, gente, que eu percebo que eu já tive dessa aqui, dessa portulaca. Olha só, essa aqui, variegata, ela enche de flor também. Essa aqui, ela é forte tanto quanto as outras, mas essa aqui, ela é muito sensível. Eu já tive dessa, essa que é mais branquinha. Essa bichinha aqui é muito sensível. Muito sensível mesmo. Ela não cresce, tá do jeitinho que eu plantei. Saiu uma florzinha ou outra, mas foi rápido. Agora essa aqui, ó, encheu o vaso. Essas aqui são flores bem bonitas também. Essas aqui são dobradas. Ó. Essas aqui são muito coloridas. Elas arriaram, né? Porque eu acabei de plantar e molhei e elas arriaram. Isso aqui são umas que eu cheguei lá no horto. E eles estavam limpando, tirando o vaso para jogar fora. Eu falei, ah, não, vou levar tudinho, vou plantar lá. Ela falou assim, Alessandra, você chegou na hora certa. Você quer levar? Eu falei, claro que quero. Aí eu trouxe tudo que eles estavam tirando, né? Porque para venda já não servia. Aí eu enchi aqui o vaso. Isso aqui, eu vou mostrar a vocês. Quando tiver o sol, isso aqui tudo florescendo junto. Gente, vocês vão ver só que coisa linda. Agora deixa eu mostrar aqui umas coisinhas. As begônias, olha, eu tive que tirar lá de onde elas estavam. Porque, gente, o sol aqui foi um sol, quer dizer, todo lugar, né? Um sol terrível. E as begônias estavam todas queimando na sombra. Lá um local de sombra que elas estavam e estavam queimando as folhas só com o mormaço. Aí eu trouxe, olha aqui, eu mostrei pra vocês mesmo esses dias, ó, boazinha. Aí eu trouxe todas para esse lado de cá. Aqui a cruz de ferro, ó. Toda queimada. Trouxe todas elas para cá. Coloquei todas juntinhas, uma do ladinho da outra. Não estão arrumadas, estão aglomeradas para poder uma proteger a outra. E manter a umidade nesse calorão. Tá? Mas tá aqui, né? As orquídeas, por sorte, elas não sentiram. Por sorte, gente, que eu falei, agora minhas orquídeas vão todas pro beleléu. Mas não, elas não sentiram. Eita, tem uma lagarta aqui na raiz, ó. Gente, tá comendo a raiz nova, olha. Olha. Olha a raiz nova que saiu. Ah, sinto muito, gente, mas vou ter que matar essa lagarta. Olha. Essa aqui sentiu um pouquinho o calor, mas as outras não sentiram. Estão aqui. As epícias, se tivessem continuado lá no local onde eu tinha deixado elas, tinham torrado. Aqui nesse local, não. Elas continuaram aqui bonitinhas. Ó, e folhas bem grandonas. Eu ganhei uma epícia nova também, gente. Ganhei uma epícia coral, roxinha.
lilás, né, sei lá, que a Selma também trouxe para mim, além de outra planta que eu vou mostrar para vocês depois. As epífitas aqui estão bonitinhas. Agora, o que acontece nessa época é o que, gente? As carregadeiras estão começando a aparecer aqui pelo sítio. E tô de olho nas minhas roseiras, que eu sei que elas vão querer comer as minhas roseiras todas. Não é, Dengo? Você não vai deixar, vai, Dengo. Hein, Denguinho? Ah, estão aqui. Os coléus, eles gostam, né, dessa época. E não sofrem, não. Enfim, deixa eu mostrar o que a gente está fazendo. Gente, olha o presente que eu ganhei da Selma, gente. Ela me deu uma costela de Adão variegata. Olha só, tanta gente querendo, eu ganhei, gente. Que felicidade. Ela acabou de plantar. Ela veio me entregar isso ontem, domingo. E ela falou, Sandra, acabei de plantar. Por isso que as folhinhas estão murchas, ó. A costela de Adão variegata. E vamos ver como é que vão vir as novas folhas, ó. Aqui, ó, dá pra ver, ó, que ela é bem variegata mesmo, aqui no seu pecíolo. Ó. E eu vou plantar ela aqui, gente. Eu vou trocar, vou botar o substrato que eu costumo usar aqui no nos meus filodendros, nas minhas monsteras, né? Vou continuar usando o mesmo. Selma, fiquei tão feliz, mas tão feliz... Mas feliz de verdade. Gente, isso aqui é um presentão, gente. Porque uma mudinha de uma monstera dessa aqui variegata, apesar que essa aqui nem está com muita variegação, mas vai vir, é mesmo desse estado aqui, sem estar com a folha totalmente branca, é em torno de R$450 uma muda dessa aqui. Pelo menos aqui no meu estado, na minha região, estão vendendo isso. Pela internet, você vê também esse valor. O valor mais baixo que eu já vi foi R$350 uma muda. Muito feliz, Selma. Muito obrigada. Muito obrigada de verdade. E essa aqui é uma mudinha da Epícia Lilás que ela trouxe para mim. Ó. Ela falou, eu vi no vídeo você falando que não tem Epícia Lilás. Ela trouxe uma Epícia Lilás para mim, olha. Que linda. Gente, fiquei muito feliz, mas muito feliz. E a Selma vai ser a minha vizinha. Selma, a gente tem uma loja de planta lá em São Gonçalo, em Trindade. Eu vou filmar lá para vocês conhecerem o espaço dela. E ela, minha vizinha, vai ser minha vizinha. Ela comprou um local aqui perto. Então, em breve, teremos Selma aqui como vizinha. Eu conheço o marido da Selma desde que a gente era criança. Muito legal. Muito legal ter eles por perto aqui. Fiquei muito feliz de coração, muitíssimo obrigada. Já agradeci ela, né? E as plantinhas que eu ia mostrar a vocês que eu trouxe lá do Pedra Viva, lá em Itaipuaçu, gente, não vou conseguir mostrar hoje, tá? Mas no vídeo de quarta-feira eu mostro, tá bom? Agora deixa eu lá mostrar as nossas batatas. Ó, cheguei aqui no canteiro de batata doce. Vocês viram aí comigo quando eu plantei essas batatas doces, elas já floresceram. É, falaram pra mim assim, que quando elas florescem é porque já tem batata, né? Aí, vamos dar uma cavucada aqui. Inclusive tem algumas folhas que já secaram aqui. E a gente vai ver aqui se a gente encontra batata. E eu já quero aproveitar, se tiver batata, eu não vou nem tirar de tudo não. Vou tirar da metade do canteiro, eu acho. Não sei, vamos ver aqui como é que vai ser o andamento. O marido tá ali roçando, ó. Quando ele pega a roçadeira, gente, ele não quer largar por nada. Eu tenho que falar, para, Claudinho, vem pra cá me ajudar. Ele fala que ele é tarado de roçadeira. Ele pega a roçadeira e vai embora, vai embora. Hoje o dia até que tá fresco. Tá abafado, mas não tá sol, né? Ele tá armando chuva. Ó, tá vendo? O tempo ainda tá meio nublado. Ó. Provavelmente vai chover daqui a pouco. Olha os pés de manga como é que estão. Carregadinhos de manga. E a gente vai tirar aqui. Vamos ver se a gente consegue tirar, né, alguma coisa daqui. Eu espero que sim. Espero que sim. Já deram flores. Então tem batata. Eu não lembro, gente. Eu vou ver o vídeo de quando eu plantei para me ver quanto tempo tem essa batata. Que eu não lembro não, mas a dica das flores foi uma dica de vocês aí.
Alessandra, se deu flor. E as folhas começam a murchar, a batata já tem batata. Então eu vou aproveitar para olhar aqui. Tô ali já com a enxada. Eu trouxe aquele cooler para a esperança de ter batata, para encher ele de batata. E vamos ver aqui. Olha lá o flamboyant. Tá começando a floração do flamboyant. Vem, amor. Amor. Ele nem escuta. Amor. Cláudio. Ele nem escuta, gente. Cláudio. Ó, tô falando sinal e tô gritando. Nada. Nada dele ouvir. Deixa eu desligar aqui pra lá chamar ele. Vou deixar que captar ele. Vamos cavar. Não espalha, mas depois a gente vai ter que levantar. Tem batata, gente! Ó, tem batata, hein? Tem batata. Deixa eu levantar aqui mais. Bem aqui em cima. Muito lá embaixo. Ó, gente, tem batata, viu? Deu batata. Que maravilha. Tá inchado, né? Cuidado com as formigas, hein? Ó. Olha, amor, aqui tinha um formigueirão, ó. Olha aqui. Aqui, ó, batata aqui. Ó, tudo em cima. Ai. Depois a gente ajeita o canteiro. Vamos plantar. Vou tirar tudo então do canteiro todo, que aí refaz ele inteiro, né? Formiga pra caceta, Cláudio. Olha aqui. Olha aqui perto do seu pé aqui. Claudinho, você tá no meio da formiga. Não vou nem chegar aí perto, que você tá de bota, eu não tô. Ih, elas nascem pra baixo, assim, ó. Elas... É a raiz, né, vai. Amor, eu vou te mostrar um jeito que eu aprendi no vídeo de como plantar batata pra ela não se lastrar a rama. Um jeito legal que eu achei, eu vi na Família X, o João lá plantando um jeito... Na verdade, ele estava fazendo um teste, que a Dai viu também na internet. E eu achei muito interessante. Vou mostrar já pro pessoal aqui como é que é. Quando a gente for plantar agora, eu vou mostrar. Eu achei interessante, achei pela teoria lá, né? Eu achei que dá super certo.
E a batata não tá furada, tá inteirinha. Ah, e era pra estar furada, porque tem formiga. Tá cheia de formiga. Tá, o cara tá muito boa. Uhum. Que não foram furadas. Depois eu passo a inchar. É. Oh. Muito bom. Ah, tô com vontade de comer já. Ai, cozinhar pra gente tomar com café de tarde. Ó, gente. E olha que essa terra que a gente botou, ela não tava fofinha. Não. Ela tá, mas ela ficou fofa. Mas porque a batata, ela é muito boa. Ela trabalha a terra, né? Batata trabalha a terra. Isso, é uma pedra? Ó, a gente vai tirar tudo aqui. Depois eu mostro pra vocês quantas que a gente tirou, tá bom? Deixa ali, Claudinho, que empolgou. Vamos ver, vamos ver. Eu sei que uma coisa eu percebi, quando a gente plantou, que as ramas de cima, elas cresceram menos que as de baixo. Ou baraço, né, gente? Tem lugar que chama de baraço. A gente aqui chama de rama. Mas eu acho que pro lado do sul, né, só chama de baraço. E já daqui mesmo a gente já tira pra plantar de novo. Ó, vou mostrar pra vocês o que a gente tirou. Claudinho tá colocando ali, ó, um talfão, porque tava com muita formiga. E a gente vai fazer de novo aqui, vai plantar de novo. Nós conseguimos tirar, gente, um cooler desse cheio, de um canteiro. Não sei, não tenho noção de ver negócio de peso, mas mais de 10 quilos de batata com certeza tem aqui. E batatas boas, saudáveis, ó. Ó, batata boa. É muito prazeroso colher, gente. Dá uma alegria quando a gente vai cavando e vai achando, vai cavando e vai achando. Vai dando ali. Agora, deixa eu mostrar pra vocês aqui o caju, que deu muitas flores, né, da última vez que eu mostrei pra vocês, que ele estava cheio de flores. Até falei que estava achando que dessa vez ia dar o caju. Gente, mas o caju aqui continua dando problema. O que que acontece com o caju? Ele não cresce. Ele racha no pé, ó. Aqui. Ele racha. Todo no pé. Ó. Fica assim. Aí não chega nem a amadurecer, sabe? Não faço a mínima ideia de qual problema que esse cajueiro tem. Mas que ele tem um problema, ele tem. Ele é muito grande. Eu não sei mesmo qual problema que ele tem. Mas tem muito, tá? Muito caju desse jeito. E pra gente plantar as batatas agora, o que a gente vai fazer? Vai ajeitar lá o canteiro. Vou mostrar a vocês a maneira que eu vou plantar. Foi a maneira que eu vi lá no canal da Família X, lá o João e a Dai. Eles fazendo. E eu vou fazer do mesmo jeito, que eu achei super interessante. Vou botar lá e por cima. Da outra vez eu coloquei palha de grama. Por cima, né? Dessa vez... eu vou usar, tem essas palhas aqui, né, das folhas daquela árvore. Vou usar essas palhas aqui para colocar por cima, para cobrir os baraços que a gente vai colocar lá. Isso aqui vai deixar tudo muito fofinho e a gente vai colher muito mais batata da próxima vez. Que ela vai ter uma coisa bem aerada assim para brotar. Vou mostrar para vocês agora o que, que a gente vai fazer. Ó, quando a gente plantou da outra vez, plantamos daquele modo tradicional, né? Não, mostra isso aqui na sua mão. Os dois, pega os dois. Aquele modo tradicional, pegamos o ramo, a rama, né, o baraço, a gente botou assim, né, em cima da terra assim. Botamos assim em cima da terra assim, a gente plantou elas assim, né, desse jeito aqui, correto? E a gente cobriu ela com palha, normal. Aí lá a maneira que eu vi, mostra, faz aí uma coroa com esse pedaço. A gente viu lá, foi assim, ó, desfolha, faz uma coroa, faz mais aberta. Essa aí é a grandinha. Faz uma coroa assim, ó. Ó, fica uma coroinha. Ó, a coroa de Cristo. E planta ela desse jeito aqui, ó. Essa coroa aqui. A explicação lá é a seguinte. Quando planta assim coroa... segura aqui pra mim, pra eu apontar pro pessoal. Quando planta assim coroa, cada olhinho desse aqui vai sair as raízes. Vão sair as raízes, né? E a batata, as ramas dela não se espalham
para fora do canteiro. Ela vai brotar aqui e aqui vão nascer as batatas. E elas vão ficar, não vai ficar aquele canteiro espalhado, vai ficar mais fácil até na hora da colheita, que aqui vai ter as folhagens, né, as folhas da batata, e as batatas estarão embaixo. É um teste que eu achei bacana fazer aqui. Eu acho, olhando essa teoria, isso aqui dá super certo na prática, você plantar assim. Você vem aqui, coloca aqui, ó, coloca aqui, e a gente vai cobrir com palha, e vai deixar... Ela aqui vai cobrir com palha, aqui ela vai enraizar. E aqui nesse canto aqui onde ela tá, vão nascer as batatas. Então elas vão ficar no mesmo espaço, assim, não vai se espalhar para fora, igual tava se espalhando para fora aqui as ramas. Vou fazer assim dessa vez, que eu acho que dá super certo. Gente, esse foi o videozinho de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante. Tô feliz com as minhas batatinhas. Parei já para almoçar aqui com o marido, depois que a gente escolheu as batatas. A gente vai terminar o canteiro ali agora. Só que eu não vou conseguir mostrar para vocês, porque olha só, já começou a chover aqui. E a gente vai correr lá. Então eu não vou filmar não, porque senão a gente vai demorar, tá bom? Aí depois eu mostro para vocês. Mas eu acho que eu consegui explicar bem aí para vocês a maneira que a gente vai fazer. Tá bom? Um beijo no coração de todos vocês. Muito obrigada para quem assistiu até aqui. E hoje tem beijinho. Bora para os beijinhos de hoje. Bora para os beijinhos de hoje, gente. Com chuva hoje. Um beijo para Maria Cristina de Taubaté, São Paulo. Para Deise do Rio de Janeiro. Ela é de Vila da Penha. Valéria de Barretos. Valéria Gomes. Um beijo para Odisseia Guiar de Magé. Ivete Ferraz de Vitória da Conquista na Bahia. Deixa eu ver aqui. A Lúcia Helena de Ribeirão Preto, São Paulo. A Esther, ela é de Itaboraí. Aqui é minha cidade. Sebastião Pereira, de São Luís, no Maranhão. Denise. A Denise já foi. Vai ganhar um beijo duas vezes, Denise. De Vila da Penha. Lúcia Helena, de Ribeirão Preto, São Paulo. Eu acho que já foi também. Acho que eu tirei print dessa duas vezes. A Graça Bonfim, ela é de Alcântara, em São Gonçalo. Vilma Maria, de São Paulo, capital. Zenilda Batista, de Cacoal, Rondônia. Márcia Oliveira. Ela é de Américo Brasiliense, São Paulo. A Neuza, de Arapongas, no Paraná. O Edmilson, da Bahia. Vitória Salustiano, de Januária, Minas Gerais. A Genilda Alves, de Belfor Roxo, Rio de Janeiro. Ivete Ribas, de Niterói. A Janete Andruszewski, de Itaiópolis, Santa Catarina. Quitéria, de Maceió, Alagoas. Aí aqui, gente, pediu beijo, falou assim, boa tarde, minha flor, manda um beijo pra mim, sou de Silva Jardim, só que não tem o nome dela, ou dele, não sei, mas é de Silva Jardim, um beijo. Elânia Pereira, um beijo, Elânia. A Dona Maria, do canal Dona Maria Plantas, ela é de Lontras, em Santa Catarina, a gente visita o canal da Dona Maria, é Dona Maria Plantas, tá? A Tereza Paula, Tereza Paula Casimiro, ela é de Angola, um beijo, Tereza. Deixa eu ver mais aqui, tem mais. A Deia Santos, de Marituba, no Pará. Tem a Vanessa, de Guarulhos. A Márcia Trigo, do Rio de Janeiro. Magali, ela é da cidade de Água Fria, na Bahia. Ana Cleide é de Serra Corá, no Rio Grande do Norte.
Mariana Nascimento, ela mora em Miranópolis. É, Vera Teodora, de Tambaú, São Paulo. Gente, muito obrigada. A Cleci Chagas, de Juiz, Rio Grande do Sul. E para fechar, quero agradecer a todos vocês que assistiram o vídeo de hoje. Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo.